A pergunta dele é: a aplicação de texto pode ser feita com agulha de insulina? Alguns médicos falam que sim, queria confirmar. Valeu, Renatão, você tá lindo hoje. Tá lindo, vivo, Thiago meu Deus do céu. Melo. O Thiago Melo Obrigado, falou. Thiago. Eu vou levar isso como elogio, não como uma sacanagem, tá? Não. Ó, eu vou melhorar a pergunta dele. A galera ama isso. Eu vou melhorar a pergunta dele. Até aonde podemos ter segurança do que é intramuscular? Lembrando as pessoas na questão do percentual de gordura e local de aplicação. Então eu vou melhorar um pouco. Vamos melhorar mais. Vamos falar de farmacotécnica. Diferença de subcutânea para intramuscular. Como assim? A Diferença longo do quê? prazo? Então, assim, as pessoas têm uma impressão de que a aplicação subcutânea é superior à intramuscular porque demora mais para absorver, dá menos pico. Sério que as pessoas têm essa impressão? Tem. E, inclusive, pregam Médicos. que mexe menos no SHBG se você fizer esse A subcutâneo. tal E da que a... testosterona subcutânea, E aí aquela aromatiza bolsinha, menos. aromatiza, aquela bolsinha de óleo que vai ficar ali Isso. conversando contigo dias e dias e dias? Então, assim, primeira coisa, a diferença de velocidade de absorção não é tão grande, principalmente que a gente não está falando de dose única. Então, a gente vê gráficos de dose única. A Exato. pessoa coloca lá, ah, olha aqui a diferença da velocidade de absorção. Então a curva aqui da subcutânea é mais suave, por isso é melhor. Cara, quando você está falando de aplicação recorrente e principalmente antes da meia-vida, não faz mais diferença a via. Porque você vai ficar flutuando dentro da faixa terapêutica, seja intramuscular, seja subcutânea. Quando a gente fala em multidose. Isso. Quando fala em dose única, tudo bem, existe um pouco de diferença. Então, se não faz tanta diferença, eu vou colocar que o fator limitante para a escolha da agulha é o volume de aplicação. Mas eu acho que não é a escolha da agulha, Gabriel. Eu acho que é o sítio. Ou eu que entendi errado. Não, ele Não, quer é saber a se pode agulha. usar a agulha de insulina. É a Ah, agulha. tá. Eu pensei que era para fazer subcutâneo. Não, ele não, quer saber o... intramuscular. Ah, show, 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 Então, show. assim, o que for mais confortável. Perfeito. Então, para mim, a roxinha. Roxinha. Ah, roxinha, 20 benção. por 0,55. Vinte Fechou. por cinquenta e cinco. Boaz vai dizer ainda uma menor, marronzinha. Marronzinha. 13 por 0,4, né? Alguma coisa assim. Alguma Um coisa pouquinho assim. mais difícil de Então, encontrar. assim, o que depende, na verdade, é o volume da aplicação. Porque se você for aplicar 2, 3 ml com uma agulha curta, vai fazer calombo do mesmo jeito. Sim. Só que esse calombo, ele pode ser complicado ali, não Sim, pode? você perde um local de aplicação por dias. Exato. Aí é que está a questão. Pro marombeiro, é mais interessante ele usar uma roxinha, fazer 1 ml por spot, ao invés dele Isso. pegar e jogar 3 ml num lugar com uma agulha curta, que vai fazer um calombo, vai inflamar e vai levar dias para poder usar o mesmo Não, e outra, local. aí é uma questão de física básica também, né? Você tem lá uma agulhinha desse calibre, tem uma seringa de 3 ml, gente, isso aí Desproporcional. é hidrodinâmica básica, né? Você tem um cano de PVC desse tamanho e um volume de água desse tamanho, vocês não acham que vai fazer uma pressão do cacete aqui? Né? Aí por isso que acaba machucando, cria calombo, demora para absorver. Via de regra, se vocês estiverem aí, forem fazer aplicação num sítio onde a pele for mais fina, a 20 por 0,55 já é intramuscular. Fim. Não, e daí o cara pega e ele termina de aplicar os 3 ml e ele não espera acomodar o óleo. Não, ele já tira. Ele tira aí, pirra, sai Dá no olho. escorrendo. Tô perdendo, tô Mano. perdendo. Quando perde isso aí ainda é de boa, cara. Eu teve uma vez que. Dificilmente eu me surpreendo, cara. Teve uma vez que eu tirei e esguichou sangue pela parede. Meu Deus do céu, Tim! Mano. Você foi pichando, né? É, Ó, não. Adam esteve aqui. Ficou. Juro. Ficou Ele tá parecendo. vendendo. Adam esteve aqui. E o pintinho ainda. Pum, Né? pintinho, né? Ponto. Juro, mano. Ficou. Parecia a cena de filme de terror, cara. Eu achei Ai, ai. engraçadíssimo, Esses farmacêuticos mais undergrounds do Brasil. velho. Ai, velho. Os professores da USP que deram aula para você, os professores do Canadá que deram aula para você, falaram assim: foi para isso que eu formei essa criança, para Sabe? falar a verdade. Ó, Olha foi lá, pra isso, olha lá, olha Matheus, aí, meu aí, Deus do caminho. céu. Você tem uma foto cabulosa dessa suada? Assim? Assim, lindo, desse Magrelo? jeito, ó. Cara, eu acho que eu tenho uma minha comparativo com o último campeonato, mas eu era pior do que isso aí. Mentira. Acha aí. Eu vou Esqueci. procurar.
Maurício. Aí, Cláudio. Tem um comparativo antes e depois. Que lindeza, gente de Deus. Não, olha só. Você é o curioso caso do Kaminsky Burton, porque, cara, você rejuvenesceu. Foi isso mesmo, cara.